Tem jeito não. Agora ele vai uma atrás da outra. Presta atenção nos pavios, as ligações, ver se... Olha, tá muito forte o balão, gente. Vai liberando ele. Tá forte mesmo. Deixa catar, deixa Já catar. catou quase tudo isso aqui já. Presta atenção na corda. Nossa, mano. Violento, barato. Cara, já foi. Libera ele. Pode deixar, vai liberando. Deixa o balão catar, deixa o balão catar. Ó, gente. Ligação, ligação. Presta atenção, gente. Ligação, hein. Aqui, ó. Lá do outro lado tem um alto. Tenta aqui nesse jeito aqui, olha lá, tem enroscado lá no... Não tem problema não. Tá só. Até melhor. Ó, vai liberando o balão, gente. Vai liberando o balão. O balão tá forte. Aí, ó. Tá fazendo a mesma coisa, hein? Não, mas nem viu. Só tem um pouquinho. Já era. Tirou reserva, né? É o reserva. Ó, eu já vou pagar ali. Esse balão já catou tudo, gente. Pega embaixo da dele e já leva embaixo. Ó, pega aqui, ó. De 20 metros de eclipse aí, ó. Peraí. Pega alguém aqui. Olha, gente, presta atenção na frente aqui, ó. Pega aí. Deixa catar, deixa catar, deixa catar. Calma aí. A outra coisa, já catou isso aqui faz tempo. Vem trazendo a esteira aqui, gente. Ó, aqui, ó. Aqui, ó, eu. Ó, gente, ó. Vai travando o balão, gente. Trava o balão um pouquinho. Vai segurando. Segura, vai segurando, devagar, devagar. Aqui, ó, pavio. Deixa assim, Fala, não. Acende. Não, peraí. Segura o balão, gente. Tá aceso lá, tá aceso, já acendi. Pode liberar. segura. Segura. Trava o balão um pouquinho, gente. Trava o balão. Libera. Pera, Mendonça. Sem desespero, Mendonça. Tá de boa. Tá de boa. Olha aí, Eclipse. Aê, galera. É 20 metros de eclipse, ó. Parabéns. Esse balão. Show, galera. Aí, ó. Aí, ó, o trofão de 20 metros. Pegou? Show, cara. Trufe de 20 eclipse aí, ó. Modelado de 20 metros. Que show, hein, mano? Aí, ó. Show de bola, hein? Nossa, que balão da hora. Abertura 10, hein, mano? Você faz assim, não põe no balão, não. Tá tendo dó.
Aí, ó, 20 metros, Eclipse aí, ó. Balão do lado da pista aí descendo. A galera lá, ó. Balãozão show. Bonitão aí, ó, 20 metros. E o garupa já tá lá, ó. Vê o que vai dar aí, ó.